É o amor. Geralmente isso aí é atrás da noite. Geralmente é atrás da noite. Gente, cantar, pai. Não me pagaram pra você dar tempo. Ah, eu tô com fome, dá logo. Você aceita esse legítimo caipira? Eu aceito, pensei que eu tô aqui pra fazer o meu. Tá, e você aceita esse legítimo caipira? Pergunta idiota aí, tu vai. E você pode dar risada. Você tá mexendo. Será que deve falar pra ele? Olha, tá na pressão. Detalhes. Vamos começar com aquela bendita pergunta de sempre. Vamos lá. Você aceita essa neguinha aí? Você aceita esse branquelo aí? Então eu declaro marido e mulher. Dá uma coisinha. Não é só isso. Legal, legal. Hoje tá na frente. Estamos reunidos pra reunirmos Joaquina e Joaquim. Joaquina, aceita Joaquim como seu legítimo esposo e amar pra sempre? Claro, né, padre? Joaquim, aceita Joaquina como seu legítimo esposo e amar pra sempre? Não. Eu acho que eu vou... Calma! Por que essas coisas acontecem comigo? Porque... Novamente. Calma. Joaquim, aceita Joaquina como a sua legítima esposa e amar pra sempre? Aceito, vai. Calma logo com isso. Não tô feliz aqui. Marido e mulher. Bom dia, professora. Vamos começar a aula com a nossa mais nova aluna, que é a nossa aluna Surdita. Surdita, vem até aqui. Surdita, eu vou te fazer uma pergunta sobre o início do Brasil. Quem descobriu o Brasil? Quê? Quem descobriu o Brasil? Quê? Quem descobriu o Brasil? Quem descobriu o Brasil? Nossa, você já fala tão alto que eu decidi até ficou Sandra, Rosa e Madalena. Vamos começar pela Sandra. Sandra, se eu falasse eu era bonita, o verbo está no passado. E se eu falar eu sou bonita, isso é? É lógico, né, professora? Isso é mentira, né? Nota Z. Rosa, se você tinha R$10 em sua carteira, eu te dei mais 30. Para mim saber quanto você tem, eu tenho que fazer uma conta de adição. Muito bem, vamos aprofundar. E se eu retiro R$20 em sua carteira, o que eu fiz? Você me roubou, né, professora? Madalena, se você tinha 2 laranjas, eu lhe dei mais 3. Você ficou com... Contente, professora. Levante as 3. Para vocês eu vou dar um lindo, redondo e belo 0, triplo. Podem dizer. Bom dia, professora. Vamos começar a aula com a nossa mais nova aluna, que é a nossa aluna Surdita. Surdita, vem até aqui. Surdita, eu vou te fazer uma pergunta sobre o início do Brasil. Quem descobriu o Brasil? Quê? Quem descobriu o Brasil? Quê? Quem descobriu o Brasil? Quem descobriu o Brasil? Nossa, você já fala tão alto que eu decidi até ficou A minha mãe que me contou. Eu fiz muito bem. Foi a pedra, Álvares. Não, foi a pedra, árvore, cátedra.
Se eu falasse eu era bonita, o verbo está no passado. E se eu falar eu sou bonita, isso é? É lógico, né, professora? Isso é mentira, né? Nota 0. Rosa, se você tinha 10 reais em sua carteira, eu te dei mais 30. Para mim saber quanto você tem, eu tenho que fazer uma conta de adição. Muito bem, vamos aprofundar. E se eu retiro 20 reais da sua carteira, o que eu fiz? Você me roubou, né, professora? Madalena, em que ano o Brasil foi descoberto? O Brasil foi descoberto 1500. Muito bem, nota 10 para você. Porque 0 vezes 100 é o que eu tenho na minha barriga. Quantas vezes vou te dizer que a senhora não é gorda? Tá me chamando de neurótica? Não. Vá se sentar logo, dona Sarita, senão Eu não sou neurótica. Eu tenho essa barriga enorme e você está me chamando de neurótica. Vá se sentar, Sarita, senão eu vou te dar 10 pela realidade. A sua ameaça não me alcança. O que eu queria mesmo era perder 10 na balança. Se você tinha 2 laranjas, eu lhe dei mais 3. Você ficou com... Contente, professora. Levante as 3. Para vocês eu vou dar um lindo, redondo e belo 0, triplo. Podem dizer. Solução. Vem até aqui. O que é essa área? Calma, professora. Deixa eu te mostrar meu sapato novo, né? Que eu comprei na loja do meu pai ontem. Pulseira, né? Realmente é muito bonito. Então me responda, o que é o Saara? Ah, professora, isso é muito fácil, né? Saara é irmão do João, que é prima do Jota, que é cunhada da Fernanda, que é casada com o Samuel. Acertei? Não, infelizmente é nota 0. Eu posso não ser uma cara dura, mas adoro ser uma minha cara.